satisfação que nós temos de não ter um vice, está prostituído em relação a várias barganhas políticas. Nós temos um vice aqui que representa a mulher, que representa a transparência, e nós queremos isso para Diadema. Rumos novos, e se Deus quiser, 2020 terá aqui a nossa vitória. Rumo à vitória, boa sorte a todos!